chega de brincadeira. Matt? Acorda! Matt, para de brincar. Não troque o seu lanche hoje. Nem meu queijo frito pelo iogurte do Jamie? Tá bom. Mas o sanduíche, não. Ai. Ah, me desculpa. Eu não vi que estava vindo. Tudo bem. Bom dia, Sr. Kendall. Oi, amiguinho. Sr. Kendall? Você é o Sr. Kendall? Sou. Eu esperava alguém diferente. Olha... Desculpe desapontá-la, mas eu sou o próprio. Grayson Kendall. Prazer em conhecê-lo. Vai lá, meu filho, pode ir. Te vejo depois da aula, tá? Tchau, mãe, eu te amo. Também te amo. Vejo o senhor na sala, Sr. Kendall. Beleza, amiguinho. O Ash está muito animado em tê-lo como novo professor. Ele fala muito do senhor lá em casa. Tchau. Tchau. Senhora Helms, é a diretora da APM, certo? Isso. Então, eu sou o novo professor conselheiro. Ah, sério? A senhora Jenkins achou que ia ser bom conhecer todos os pais. Ela sugeriu que entrasse em contato com a senhora sobre a reunião. Ah, é. Nós temos uma reunião marcada amanhã à tarde. Ótimo. Até lá. Senhora Helms. Ah, pode me chamar de Liz. Liz? Como o nome da flor. Bom, eu preciso ir agora. Foi um prazer conhecê-lo, Sr. Kendall. Grayson. Tá bom, Sr. Grayson. Tenha um bom dia. Um amendoim? Nossa, eu odiava ser você. As alergias são muito sérias. Implementei uma política severa contra amendoim, soja e glúten. Assim a Brittany está segura. Me desculpem o atraso. Eu liguei pro trabalho para dizer que tinha vendido mais uma. E aí, como é que tá? O que eu perdi? Você não perdeu nada. É verdade. Vai trabalhar. E perder a fofoca? Nem pensar. Uma mãe solteira precisa de muita animação, tá? Por falar nisso, sabe quem é o novo conselheiro da APM? Eu soube. Vem cá, não dá vontade de arrancar aquele suéter dele? Devagar, mãe solteira. Ele é jovem demais pra você. Mas pra mim, eu não acho. Odeio ser portadora de más notícias, mas ele deve estar procurando uma esposa e não uma... Uma o quê? Mãe solteira de segunda mão? Não era isso que eu ia dizer. Sei. Mães de segunda mão e flácidas que já amamentaram, um jovem não ia querer isso. Não acham que eu tenho razão? Ele vem amanhã. Ah, eu vou trazer meus óculos pra ver melhor. Nos seus sonhos, talvez. Peter! Peter! Oi, Liz. Como vai você? Vou bem, obrigada. Obrigada por perguntar. Por que está vestido? Trabalho. Trabalho. Você acabou de voltar para casa. Não começa, Liz. Não seja assim. Eu avisei que teria horas extras e muita viagem até esse contrato ser assinado. Ash vem dizer oi e adeus pro seu pai. Ele está de saída pro trabalho. Ash! Foi um acidente, pai. Eu não fiz por mal. Quantas vezes eu tenho que dizer tenha cuidado com o meu computador? Peter, faz 2 dias que o Ash não vê você e a primeira coisa que você faz é brigar com o menino? Eu tenho coisa importante lá dentro. Tem uma coisa importante nessa casa também, especificamente um garoto de 7 anos que precisa do pai dele. Isso não é justo. Ah, isso não é justo. Quem é? É a Jane. Oh, Jane. Jane é a assistente, né? Eu pedi que ela viesse me buscar. É claro que sim. Por quê? Ela vai conosco. Temos uma reunião às 7 horas em Detroit. Eu volto amanhã. Desculpe.
Olive Branch, escola primária. Quando o site estiver no ar, vamos falar com os pais mais facilmente. E eu vou manter o arquivo da APM atualizado. Vai ajudar na organização da venda dos doces. Bom, devo dizer que a senhora Williams devia ter vergonha do senhor. A maior contribuição dela foram histórias sobre puns na sala dos professores. Eu vou me esforçar. Ah, e obrigado por me deixar usar seu computador, Liz. Agora, fale um pouquinho mais sobre você. Não está usando aliança, então não deve ser casado. Não. Ai, isso é lindo. Quer dizer eternidade, né? Isso mesmo. Herança familiar? É, mais ou menos. É, mais ou menos isso. E o que está achando daqui? Alguém já lhe mostrou o lugar? Na verdade, eu ainda não tive tempo de me enturmar. A Ellie trabalha com imóveis, é ótima corretora, conhece a cidade toda. Se por acaso precisar de uma boa guia, ela pode mostrar a cidade para você. Tenho uma babá até às 11 da noite. Obrigado, mas eu tô me concentrando no trabalho por enquanto. Por falar nisso, eu tenho que voltar para minha sala para corrigir os projetos. Então, obrigado pela reunião. Foi ótima. Obrigada por sua contribuição para a Associação de Pais e Mestres. E em nome da APM da Escola Oliver Brandt, que essa seja sua recepção oficial. Vou revisar o site com o senhor no domingo, mas espero que todas as alergias de nossas crianças sejam resolvidas. Bom, até logo, senhor Kendall. Obrigado. Inteligente e bonito, que partidão. Todas nós estamos tentando ser mães dadivosas. Tentando não, somos mães dadivosas. E essa mãe aqui com certeza pode pegar o Sr. Kendall. Ai, não fique triste se ele acidentalmente chamar você de mãe. Olha só a agenda da APM. Grayson D. Kendall. Oi, D de delicioso, não acha? Olha só, ele já te colocou como diretora da APM. Ah, ele postou que precisa de todos os fatos nutricionais para colocar no site. É a nossa deixa. Nossa deixa? É. Mãe, quando o papai vai voltar para casa? Ele disse que ia me levar no aquário hoje. À noite, meu amor. A Ellie e eu vamos acabar aqui e depois nós vamos. Vai lá para cima e arruma sua mochila. E não esquece o seu boné. Isso! Tá, o plano é o seguinte. Você diz pra ele que eu organizo os fatos nutricionais e sugere que eu faça uma reunião com ele. Sozinha. De noite. Tá sacando o babado? É, só que eu não sei. Ah, que porcaria é essa? É um alerta. Foi o Peter que instalou no meu computador. Tudo bem, só faz parar. Ele colocou isso no seu computador? É, e ele também me deu um spray de pimenta que tá na minha bolsa, lá no meu carro. Spray de pimenta, alerta Amber. Paranoico, né? Uhum. Mãe, tá pronta? Tô. Você tá bem? Tô. Bom, eu vou deixar vocês irem. Eu vou cair fora. O Frank tem um jogo de futebol. Não vai esquecer da armação. Tá, deixa comigo. Até mais, gatinha. Máscaras do mundo. Oi, Liz. Boa tarde. Mãe! Oi, amor. Seu dia foi bom? Foi. O Sr. Kendall trouxe uns robôs de brinquedo incríveis. Vou pegar minha mochila. Tá bom. É uma prática antiga, usar máscaras durante as festas ou as guerras de paixão. Cada criança está fazendo uma. Elas estão fascinadas com elas. Interessante. Olha, você é um sucesso. O Ash tá adorando. Eu tento. É importante adicionar a diversão para impulsionar a educação. Foi um acidente! Eu sinto muito, Sr. Kendall! Tudo bem, amiguinho. Eu não fiquei bravo com você. Mãe, posso ir no corredor falar com o Jamie? Claro, filho. Encontro você na entrada, tá?
Você é muito bom com as crianças, Grayson. Verdade. Você tem um jeito bem especial. Já pensou em ter seus próprios filhos? Já. Eu preciso ir. Então, até breve, Liz. Até breve, Grayson. Quarto 34, por favor. É, eu sei que acabei de ligar. É, Peter Helms. Você podia tentar mais uma vez? Tá, eu sei que ele não atendeu. Eu só... É, pode tentar, Jane Hughes. É. É, obrigada. Desculpe incomodá-la. Eu achei que podia precisar. Ah. Obrigada. É, você deixou na escola. Eu peguei o seu endereço nos arquivos. Achei que precisaria no fim de semana. É, eu... Eu agradeço muito. É, a chuva me pegou de jeito. Você não quer entrar e se secar? Claro. É, o banheiro é logo ali. Tá. Flor de lis. Tá tudo bem. Você quer que eu coloque isso no secador? Ah, sim, claro. Aqui, toma. Obrigado. Transcendência. Achei muito interessante. O meu marido acha que eu sou chata, porque leio livros filosóficos. Eu acho todos interessantes. Como você poderia ser chata? Ah, é o que ele diz. Quer falar sobre isso? Não. Olha, desabafar com alguém talvez possa ajudá-la. Ele tá... tá viajando. Tudo bem, Liz.
Eu tô achando que ele tá tendo um caso. Cadê o Ash? Tá na casa da minha mãe. Foi jantar com ela. E vai dormir lá. Você aceita um chá, um café? Ah, claro. O que preferia. Tanto faz. Adoro essa música. É, eu também. Você dança? Não, Grayson. Eu não sei dançar. Todo mundo sabe dançar. Você não precisa ir. Não, eu preciso sim. Meu voo sai daqui a uma hora. A Jane vai, não vai? Para com isso, Liz. Tá sendo implicante. Eu tô? Você não estaria confundindo com deprimida, solitária e confusa? Ah, eu não tenho tempo para isso. Ah. Precisa respirar fundo e relaxar. Eu ligo do aeroporto. Ash, meu filho? Peter, ele esqueceu alguma coisa? Olhe debaixo do capacho. Bem-vindo à nossa casa. Ash? Ah!
Mamãe! Desculpe, eu não queria te assustar. Você nunca pensa em bater na porta? Liz, as mães não precisam bater nas portas das filhas. Ah, é mesmo? É. Filha, olha pra você. A mesma cara de quando tinha 16 anos. E eu entrava no seu quarto sem avisar. É, enquanto eu tava escrevendo cartas de amor e minha você... romântica incorrigível. Vovó! Vamos tomar sorvete? Com calda de chocolate. Oh, yeah! Yeah! Motel Shadow Valley. Venha, quero te ver. Está tudo bem? Tá, é só uma mensagem da ABM. Tá bem. Eu vou levar o Ash pra tomar um sorvete e depois ele vai pra cama. Pode ir pra ABM se precisar. Quando o Peter vai voltar pra casa? Não volta, ele tá viajando. É, como sempre. Ah, por que não vai pegar o seu casaco? Se você se sente melhor, seu pai era do mesmo jeito. Sempre trabalhando. Não, não faz eu me sentir melhor. Bom, até mais tarde. Tchau. Motel. O que está fazendo? Grayson, é você? Sou esse tipo de mulher. Não sou traidora. Mas eu quero que tire essa máscara. Tire essa máscara, tá me assustando.
Grayson. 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 Oi, senhora Jenkins. Eu trouxe uns cookies que sobraram do bazar. Que delícia! Vou colocar em cada escaninho dos professores, tá? Eu estava querendo perguntar como o senhor Kendall está se saindo como seu novo conselheiro. Ele é muito bom. Ele estava ansioso para se entrosar. É um bom modo de um professor conhecer todos. É sim. E ele mencionou que a senhora foi muito acolhedora hoje. É sério? Ele disse isso? Com certeza. Bom, todos nós fomos bastante acolhedores. Apesar disso, é muita gentileza sua depois de tudo que ele passou. Obrigada pelo seu trabalho, Liz. Com vergonha de mim? O quê? Ouvi você com a senhora Jenkins. Não, ela é a diretora da escola. O que está fazendo? Eu trouxe uns cookies que sobraram do bazar. Trouxe um para cada professor. Que gentileza sua. A gente precisa conversar. Não pode ser assim. Tenho que voltar para a aula. Você tem um 8? Vai pescar. Preciso vê-la de novo. De quem é a mãe? Ninguém, meu bem. Por favor, mamãe, posso jogar videogame? Não, não. Quero ficar um pouco com você. Eu disse que preciso vê-la de novo. Ash, fica aqui. Surpresa! Quase que me mata do coração. Você devia ver sua cara, mãe. Falei que ia funcionar, pai. Não gostou? Do Ash, da escola? Eu sei. O Ash combinou comigo pra não deixar você ouvir quando eu entrasse pela porta dos fundos, não foi, amigão? Vocês me surpreenderam. Gostei de ver. E eu trouxe comida chinesa. Tem sorvete na geladeira e um filminho só pra nós dois na televisão. O que acha disso? Eu achei que estaria em Phoenix. Não. Fechamos negócio hoje de manhã. Ah, é? E pra ser honesto, eu não quero ver a cara de ninguém do trabalho durante um mês.
Eu não podia dizer nada, mas a Jane está grávida e ela tem sido um verdadeiro porre. Jane, a sua... Jane, a sua assistente... O assunto das nossas conversas? É, meu amor. A Jane. Eu não entendo. O que você não entende? Ela está noiva do Jim, meu amor. Do Jim? Por isso eu tive que contratá-la. A namorada do chefe tem prioridade. Ela viaja de primeira classe. Nossa, foi uma doideira. E por que você não me contou? Sabia o que eu estava pensando. Eu achei que você e ela estavam tendo... Eu sei, eu... Sei lá, acho que eu gostei de ter uma esposa ciumenta. E pode confessar. Fez você sentir mais falta de mim, né? Não. Tá legal. Eu vou pegar os pratos. Por que nós não jantamos todos na mesa? Hã? Jantar em família. Querida, eu senti saudade. É. Vamos? Ah, podia fazer o favor de pegar minha mala no carro? Eu deixei no banco de trás. Claro. Obrigado, amor. Obrigada. Eu também senti muita saudade. Comprou flores pra mim? Ah, que lindo. Engraçadinho. Vem, amor. Vamos comer. Tá. Vamos, meu filho, rápido. Courtney Bristol atrasada. Essa é nova. Não, eu não estou atrasada, Liz. Brittany já está na aula e eu estou pegando a minha pasta para propor uma nova agenda para as mulheres da APM. É, uma nova agenda para a APM, mas isso não devia passar por mim. Eu vi você. Do que é que está falando? Com o Sr. Kendall. É, olha só, eu tenho que falar com a Sra. Brixton um momento. Vai brincar, vai. Não é o que está pensando. Eu não sei o que eu vi lá, mas sei que seu marido é um homem muito bom. E ele merece saber com que mulher está casado. Devagar, mãe. Vem, amor. Estamos atrasados. Atrasada de novo, Liz? Bom dia, Sr. Kendall. Essa manhã foi conturbada. Por que não entra na sala e começa com os exercícios de soletração? Tá tudo bem? Você não parece não. Bem. Não tô nada bem. Nós precisamos conversar. Essa história precisa parar. Você tem que parar de me mandar torpedos. Desculpe, eu não tô entendendo. Foi um erro, Grayson. Eu sinto muito pela sua confusão. A Courtney Brixton está desconfiada. Você tá me ouvindo? Courtney. É, Courtney. A mãe da Brittany Brixton. Ela te ameaçou? É.
mais ou menos, e ela tem razão. Eu amo muito meu marido, Grayson. Como deve amar. Devia ver a casa nova. Quanto? 400 mil, 1.000 metros quadrados, quintal enorme, ótimo para crianças. Manda por e-mail, mostro pro George. Legal. Então, eu descobri porque o senhor Kendall não está mordendo a minha isca. Ah, não, me conta. Parece que ele tem uma namorada. Uma namorada? Anda, Courtney, dá uma lição de moral, você avisou. Uma gostosa de 20 anos está doida para colocar um anel no dedo dele. Como é que soube disso? Parece que ele contou pra Grace que ele tá enrolado com uma garota. Ai, que estranho. Jurava que ele tinha dito pra senhora Jenkins que era solteiro. Ela disse isso com alguma certeza. Ele tem que falar com a diretora da escola toda vez que quiser namorar? Reação alérgica, senhora Brixton. Reação alérgica? Isso é inaceitável! Liga pro meu marido! Entra! Anda logo! Anda! Dirige! Tudo bem, pessoal. De volta para a aula. Acabou o tumulto. Vou sugerir à senhora Jenkins que Brittany fique em casa por alguns dias e que Courtney cuide da vida dela. Já que Brittany está doente. Ah, eu acho. A Brittany vai ficar bem. Ela vai voltar para a escola amanhã. Acha mesmo que isso vai ser o melhor para ela? Nunca fui fã da senhorita Courtney Brixton. Eu lamento pela Brittany. Nos velhos tempos. Você sabe que eu não sou do tipo meloso, mas eu até tentei pegar alguns filmes românticos. Nada de 3D, sem explosões. Diz alguma coisa? É perfeito. É. Preciso ver você de novo. O que foi? Nada, eu vou desligar meu telefone. Eu quero ficar sozinha com você. Opa! Gostei disso. O Ash tá fazendo a lição de casa? É, depois vai pra cama. Daqui a pouco eu vou lá dar uma olhada nele. Tudo bem. Hora do show. Ah, logo agora... Ah, desculpe. Amor, eu tenho que cuidar disso. É rapidinho. Depois será só eu e você. Eu e você. Alô? Está tentando fugir de mim, está? Não, eu achei que tinha visto uma coisa lá fora. Pois é. Telefonei uma idiota.
Eu vou desligar essa porcaria. Meu amor, você bem? Vou. O que tem para jantar, mãe? Pizza. É, mas sem pepperoni. Não. Filho, espera a mamãe lá no carro. Papai? Eu entendo. Olha só quem chegou. Papai! Sempre chegam tão tarde. O que você está fazendo aqui? Ah, o Sr. Kendall ligou e ele me falou sobre a reunião de pais, então... É, a reunião eu não recebi. Seu telefone devia estar desligado. Mencionou que o Peter estaria fora durante as entrevistas de pais e mestres, então resolvi marcar com ele hoje de manhã. Por que não vai para aula, filhão? Sua mãe e eu te encontramos depois. Sabe, eu fico muito feliz em saber que ele está indo bem. Ele gosta muito de você, Grayson. Lá em casa eu escuto muito seu nome. É mesmo? É, com certeza. Obrigado por ter assistido a aula. Ah, Peter e eu estávamos falando sobre o amor. É, sim, o Grayson estava me falando que ele gosta muito de história. Ele me contou tudo sobre guerras antigas. Que o amor e a paixão eram normalmente o cerne delas e que usavam máscaras. Mas a Liz não gosta muito delas. Não é, amor? Não. Não gosto. Bom, é melhor eu voltar para a aula. Eu não ia querer fingir que eles não estão lá ou ignorá-los completamente, não é verdade? Foi um prazer conhecê-lo, Sr. Kendall. O prazer foi meu, Peter. Liz, sempre um colírio para os olhos. Tchau, filhão. Olha, eu não vou mentir. Eu adorei ter você em casa, sem viajar. Fiquei feliz de ter esse tempo com você. E eu vou sentir muito a sua falta. Eu volto amanhã. Obrigado pela compreensão, tá? Eu te amo. Também te amo. Jantar? Não posso. Disse que acabamos. E aí, meu amor, como foi hoje na escola? Demais. É mesmo? Fizeram alguma coisa diferente? Sim, o Sr. Kendall nos contou um conto de fadas bem legal. Esse, quem te deu isso aqui? O Sr. Kendall deu pra mim. Maneiro, né? O que foi, mãe? Você pegou essas flores da lata do lixo, filho? Não. Ash, fica aí. Eu já volto. O que está fazendo aqui? Noite das mulheres. Relaxa, já ligamos para sua mãe e ela vem cuidar do Ash. Você e eu vamos para a cidade para a noite das mulheres. Você devia ter ligado antes. Eu não vou poder. Eu não quero. Eu não posso sair essa noite. Não aceito não como resposta. Pode ir subindo rapidinho e vestindo esse corpite e me encontra aqui embaixo em 15 minutos. Não, eu não posso mesmo. Eu tô... Sobe. Vai logo. Tô me sentindo tão exagerada. Esses brincos não estão demais? Relaxa. Tá legal? Você tá um arraso. O Peter ia adorar. O Peter tá viajando. Reserva em nome de Helms. Helms, e se eu não viesse com você? E deixar sua amiga solteira perambular pela cidade sozinha? Eu não faria isso comigo.
Peter! Bem-vindo à noite do encontro, minha linda esposa. Eu queria fazer surpresa. Jantar, hotel, um pouco de privacidade depois. Ele convenceu você a isso? Mais ou menos. Eu achei que era a forma perfeita de fazer um encontro duplo. Um encontro duplo? Ellie. Liz. Eu trabalho com imóveis já faz um tempão. Nos últimos 5 anos eu arrebentei, então tem sido bom. De onde foi que você se mudou? De uma cidadezinha aqui perto. Não fica longe. Ah, um garoto do interior. Sempre gostei de garotos do interior. Vocês me dão licença, eu tô precisando ir ao banheiro. Ellie? Ellie, é você? Eu quero te contar uma coisa. O que está fazendo? Tento um momento a sós com a minha mulher. Sua mulher? Eu sou do Peter. Sou esposa do Peter. Não. Isso não é verdade. Você é minha esposa, Rosa. Que Rosa? Eu sou a Liz. Para com isso, por favor. Flor de Liz para minha Rosa. Flor de Liz para minha Rosa. Minha Rosa e minha Liz. Você e eu para sempre. Você lembra? Grayson, agora você tá me assustando. Para! Amor! Você tá aí ainda? Diga que você me quer. Diga que me quer. Eu quero você. Meu bem! Manda ele embora. Eu já vou, meu bem. Olha só. Vamos sair à francesa e deixar esse povo aqui. Você me deixou muito excitado a noite inteira. Tô doido pra tirar seu vestido. Eu só vou levar mais um minuto, meu amor. Olha só, eu vou ao banheiro e a gente vai embora logo, tá bem? Eu te amo. Eu também te amo. Eu te amo. Eu sou casada. Não podemos. Você tem que parar com isso. Para com isso. Só nós existimos. Você é minha esposa. Lembra? Você é minha flor. Para tudo sempre. Você não tá entendendo? Nós não podemos. Para com isso e me deixe em paz. Deixa eu entender isso. Você quer transferir o Ash da classe do Sr. Kendall? É. Da classe do Grayson. Por acaso tem algum problema nisso? Senhor Kendall. É, o senhor Kendall. Foi isso que eu disse. Não, disse o primeiro nome dele, Grayson. E por que você quer fazer isso? Eu não posso explicar agora. Eu só quero que ele seja transferido. E eu quero que seja hoje. Talvez devesse ler isso. Assédio sexual? Não tive chance de falar com o Sr. Kendall sobre isso ainda, mas Courtney Brixton a denunciou em nome da APM. Ela disse que viu você assediando ele. Não. Eu gosto de você, Liz. Eu gosto. Mas a partir de agora, você não é mais membro da APM nem diretora dela. Vá para casa, senhora Helms. E aí? Você transou com ele? Transou? Você vai me deixar explicar ou vai ficar aí me repreendendo? Eu tô ouvindo. Na reunião da ABM, eu esqueci meu computador. E ele foi até lá em casa para me entregar. Continua. Eu tava com tanta raiva do Peter e... Ellie, nós...
Nós não transamos. Mas eu... Tudo bem, então vocês não transaram. Desculpe, Liz, eu não tô entendendo. Olha, eu sei que você queria que eu armasse para que ele ficasse com você, só que ele me mandou uma mensagem com uma chave de motel. Motel, é? É, um motel. Ele não aceita não como resposta. Ellie, ele usa umas máscaras tão estranhas. Ele deu até uma pro Ash e deu um cordão, sabe? No restaurante, no banheiro, ele me chamou de Rosa. No banheiro, Liz? É. Máscaras estranhas e chamou você de Rosa? Eu não tô mentindo, Ellie. Preciso de ajuda. É, você precisa de ajuda, tá? Precisa procurar um psiquiatra urgente. Peter! Peter, eu quero te contar uma coisa. Ellie? Amor, o que foi? Peter, não abre. Oi, entra. O que está fazendo aqui? Vim por você. Pelo Ash, na verdade, não é? O Grayson foi generoso e se ofereceu para ajudar o Ash com a matemática. Olha, que camisa legal. Eu juro que eu tenho uma camisa igualzinha a essa. Grayson, a gente tá muito ocupado agora. Ei, escuta, sei que você teve um dia duro, mas a culpa não é do Grayson, meu amor. Do que você tá falando? É melhor eu ir. Parece que agora não é a melhor hora. Me desculpe incomodá-la. Peter? Que isso? O que foi que aconteceu, Liz? O que ele não é... pra você? Que explicou as coisas para a senhora Jenkins. Ele explicou as coisas. A Courtney não percebeu que tinha sido a Ellie, que não tinha sido você. E que ela estava acusando a pessoa errada. Sinceramente, eu acho que a senhora Jenkins está abusando dos poderes de diretora. Grayson devia poder namorar quem ele quisesse. Foi isso que ele disse. É. Ele é um cara bom. Não! O que foi? Ele estava ali. Ele vive me atormentando. Quem? Ele fica de máscara. O Grayson fica... Ele... Liz, o que está acontecendo? Eu vi ele na janela. Ele... Tudo bem. Ele estava olhando pra gente. Calma, fica calma. Tá bem? Vou ligar pra sua mãe. Eu vou pegar o Ash. Eu preciso te contar uma coisa. Tudo bem, tá bom. Mas primeiro, eu quero que vá lá pra cima, tome um banho e se acalme. Quando eu voltar, a gente conversa. Tá. Tá bom? Tudo bem. Vai lá, amor. Uma venda fácil. Ah, tudo bem? Eu sou a nova corretora de imóveis. Casa à venda. Vizinhança simpática. Para mim. Me deixe em paz!
Não esquecer de ligar a eletricidade antes de mostrar. Oi! Tem alguém aqui? Era da garotinha. Ai, me assustou. Foi o pai que fez para ela. Coisa estranha para dar para uma garotinha. O nome dela era Beth. Um doce de criança. Tinha uns 5 anos quando aconteceu. Que triste. Desculpe, do que a senhora está falando? Detectores de monóxido de carbono. Ah, venha comigo. Nenhum deles funcionou. Aquele não. Isso é que você precisa mandar consertar se quiser vender. É, eu não estou entendendo. Ah, elas morreram por causa disso. O indicador não tocou. Envenenamento por monóxido de carbono. É por isso que ninguém quer comprar. Quem quer morar numa casa onde mãe e filha morreram? Eu não fazia a menor ideia, porque não está na papelada. Ah, não estou surpresa. Conhecia bem elas? Oh, claro. Beth era uma garotinha doce. E a Rosa era linda. Ela era uma ótima mãe e uma belíssima jovem. Rosa? É, como a flor. Mas a preferida dela era a flor de lis. E David comprava um buquê para ela toda semana. Era amor, na verdade. David era o marido? É. David não reagiu bem, como pode imaginar. Ele amava tanto aquelas duas que a morte delas acabou com ele. Francamente, ele enlouqueceu de vez. Não teve jeito. Enfim, um belo dia foi embora. Ele deixou tudo aqui. Se quiser, pode dar uma olhada. Acho que a energia não fica boa quando você deixa as coisas na casa. Quem sabe você pode achar algo que te interesse. Isso é o imposto territorial. Era a segunda casa deles? Não tenho certeza. Oh, acho que eles tinham uma cabana. O que houve com ele? Com o David, a senhora sabe? Não sei. Acho que ele decidiu que seria mais fácil começar em outro lugar. Houve suspeitas de que ele teve algo a ver com isso. Com a morte delas? É, as mortes. Mas eu não acredito. Não havia provas. Ele as amava demais para fazer uma coisa tão malvada. Ah, boa sorte com a venda. Você é a quarta corretora que eles pegam.
Volta para mim. Eu podia perguntar a mesma coisa. O que você tá fazendo? Ellie, eu tô tentando achar alguma coisa, qualquer coisa. Eu só quero que ele pare com isso. Você tem que acreditar em mim. Eu tô ficando louca, Ellie. Acredito em você, tá legal? Acredito. Não está louca. O antigo proprietário da casa que eu estou vendendo se chama David Grayson Kendall. Tinha uma filha chamada Betty e uma esposa chamada Rosa. Rosa? Ele é casado. Elas morreram. O quê? Droga, o que está acontecendo, Ellie? Eu não sei, mas tem que ir para casa agora. E não deixa o Ash ir para a escola hoje e conta tudo o que eu te contei para o Peter. E vê se toma muito cuidado. Tá bem? Vem cá. Vai ficar tudo bem. Obrigada. Tchau. Cansado. A gente tá vendo filme o dia todo. Eu não entendo porque eu não pude ir pra escola hoje. Eu não tô doente. É difícil te explicar, Ash. Cadê o papai? No trabalho. Vamos pra cama dormir. Ah, qual é, mãe? Eu quero brincar. Que tal guerra de cosquinha? Tá tudo bem, tá? Filho, olha só, amor, vamos brincar de esconde-esconde um pouquinho? Você sobe e se esconde no seu quarto e eu conto até 100 e vou atrás de você, tá? Fique escondido, amor. Tá acordada? Sou eu. Peter, eu tenho que te falar uma coisa. Peter, ele... Quem? Eu sinto muito.
Eu sinto muito. Por quê? Meu bem, amor, sente muito por quê? É que eu... Eu transei com o Grayson. Você o quê? Me desculpa. Eu sei que foi um grande erro. Eu precisava contar pra alguém. Ele tá ficando louco e eu... Eu não sei o que fazer. Olha, Liz, eu te amo. Sei que te empurrei de alguma forma pra isso, mas... Você errou. Fica, Peter. Peter, não. Liz? Liz, está me ouvindo? Peter! Ash, eu não sei o que fazer, Peter. Peter, ele pegou o Ash. Peter, o Ash. Peter! Peter, ele tá com o Ash. Casa à venda. Peter, é a Ellie. É, você pode me ligar? Eu preciso muito falar com você. É importante. Edith? Será que eu posso ficar com aquela máscara? Aquela do armário lá de baixo. Edith? Ai, que nojo. Lembrar de limpar a geladeira antes de mostrar. Ai. Por favor, podemos conversar sobre isso, por favor. Isso pode parar agora. Deixa eu ir embora. Você não entende! Você não sabe o que é amor real e verdadeiro. O amor verdadeiro transcende a morte e o tempo. E volta pra você. Assim como minha Rosa e minha Beth. O nome dela é Elis. E o filho dela é Ash. Você está confuso. Você não sabe de nada! Ah! Então? O quê? A senhora Jenkins disse que ele tirou uma licença. Sério, eu não sei como perdeu a consciência daquele jeito. Quase matou o Ash de susto. Por sorte, ele está bem. Ele vai fazer uma excursão, está animado com isso. Mas eu não quero ouvir mais nada. Está imaginando coisas, Liz. Grayson não levou o Ash, ele não estava escondido pela casa e também não estava perseguindo você. Foi só um caso que não deu certo. Eu te amo, Liz. Mas acho que devia ficar com a sua mãe, sei lá, por um tempo. Eu vou sair para caminhar, pensar um pouco. Hum.
Mãe e filha morrem tragicamente. Peter! Vem dar uma olhada nisso aqui! Criança perdida na Floresta Nacional. Ash! Procure por ali. Sim, senhor. Nós já fizemos aquela área, senhor. Um sinal, menino. Onde está o Ash? Ainda está perdido, mas tem uma dúzia de policiais procurando ele agora. O que que houve? Ele mudou de direção. Ele simplesmente desapareceu. Quem estava acompanhando ele? Isso não vai ajudar em nada, tá legal? Fica calma, tá bom? Tentamos falar com o Peter, mas ele não atendeu. Demos o telefone dele para a polícia. Estão tentando ligar para ele. Senhora, seu filho está por aí em algum lugar, está bem? Vamos achá-lo. Cadê o Grayson Kendall? O professor. Cadê o Grayson? Ele não tá aqui, Liz. Gente, foi ele. Eu sei que foi ele. Olha, moça, sabemos que está nervosa. Nós vamos achar o Ash, senhora Helms. Acontece que vocês não estão entendendo. Todos estão procurando por ele, Liz. Todos estão? É claro que não. Por favor, cadê? Tem uma cabana. Peter, escuta, eu tô numa cabana na Old Lake Road, em Grace County. Eu acho que ele tá com o Ash. Por favor, vem pra cá. Por que você me obrigou a fazer isso? Rosa. Rosa, eu quero você de volta. Thank you.
Amor, sou eu. Rosa. Eu te amo. Rosa. Rosa, pra onde você foi? Rosa, eu acabei de ver você, Rosa! Rosa! Eu me apaixonei por você de novo. Duas almas que transcendem. Temos que ficar juntos. Você não vê? Não sou ela. Que elas voltaram pra mim. Você não as conhece. Você não é ela. Ela não é como você. Ela nunca mentiria ou trairia como você, sua vadia. A minha Rosa me ama. Você voltou pra mim? Ele tá com o S. Vamos atrás dele. Afaste-se. Fiquem onde estão. Por favor. Solta ele. Eu não quero ouvir nada de você. Essa é a minha família. Tá ouvindo? Minha família. E você pra trás. Tá pra trás. Calma, Grayson. Devolve o S. E me leva com você. Meu bem, o que está fazendo? Sou eu. A rosa, sou a sua flor. Me leve. Eu estou aqui, meu amor. Sou eu e você. Nós dois, num motel, você lembra? Os lírios, lembra? Lírios para minha rosa.
Só eu e você. Rosa. Rosa. É você. Rosa, meu amor. Against you.